Meu amor, hoje é um dia muito especial para nós dois. Um dia único em nossas vidas, que lembraremos para sempre. É o primeiro passo de uma longa caminhada que percorreremos juntos e sabemos que assim será até o fim. Nada que eu disser hoje vai ser novidade para você, pois nosso relacionamento sempre foi muito verdadeiro e muito sincero. E nós sabemos e sentimos verdadeiramente todo o carinho e amor que temos um pelo outro. É engraçado como, na vida, as coisas acontecem da forma que a gente menos espera. Nós nos conhecemos em uma ocasião que parece que só aconteceu para nos unir. Fomos colegas de sala e tínhamos um propósito em comum. E no início do nosso namoro, já começamos sabendo da possibilidade real de uma separação por conta de objetivos profissionais. Aconteceu que tudo mudou, os objetivos mudaram, o namoro amadureceu. Surgiu uma situação na minha vida que me transformou o meu ser e me deixou completamente desnorteado. Como se fosse um presente de Deus, você e sua família estavam ali para me ajudar e ajudar aos meus. Serei eternamente grato por isso. E você, como ninguém, foi a melhor companhia e o amparo que eu mais precisava. Vivenciar com você alguns desses momentos fez que nossa relação se tornasse muito mais intensa, mais humana e mais profunda. Toda sua doação e sua entrega pelo nosso relacionamento não me deixam ter um pingo sequer de receio. Nesses últimos anos, nós passamos a nos conhecer tão bem que já sabemos exatamente o pensamento um do outro, a atitude, até mesmo o pedido do cardápio. Basta um olhar, um sinal, que já sintonizamos o que o outro quer dizer. E nessa certeza, eu quero te dizer que hoje eu estou muito feliz, feliz e tranquilo, porque sei que vai dar muito certo, assim como já tenho dado certo. E sei que seremos um casal muito realizado, com uma família linda, um filhão bonito, alto, do cabelo liso. Sei disso porque temos tudo o que precisamos. Temos o amor de Deus, o amor das nossas famílias, o amor dos nossos amigos e principalmente o nosso amor, que é recíproco e é real. Quero te dizer do fundo do meu coração que hoje eu estou aqui para te fazer feliz e que eu te amo muito, hoje, e te amarei sempre. Por isso, eu, Vitor, te recebo, Lívia, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Meu amor, hoje nos tornaremos marido e mulher. Como sonhamos com este dia, não é mesmo? Dia este que nos torna um só e que sela o nosso amor perante Deus pelo resto das nossas vidas. Quanta alegria transborda no meu coração. Eu poderia descrever este momento com muitas palavras, mas nenhuma seria capaz de expressar tanta gratidão por ter você. Me sinto extremamente abençoada por ter sido presenteada com um homem tão generoso, companheiro, amoroso, querido, de um caráter ímpar, raro, admirável. Sim, você é um príncipe de verdade. Um exemplo de filho, profissional, namorado, noivo, e tenho certeza que como marido não será diferente. Obrigada por encher a minha vida de paz, luz, amor, carinho e felicidade constante. Obrigada por ser meu esteio, minha fortaleza, o colo que sempre me recebe, que me acolhe, que me faz sentir a pessoa mais feliz e realizada do mundo. Obrigada por ser o meu espelho, o meu exemplo, a pessoa que me faz querer ser sempre uma pessoa melhor, que me faz querer levar o amor, a caridade, por onde quer que eu esteja. Obrigada por despertar em mim o melhor sentimento, o mais nobre, o mais precioso,
o amor verdadeiro. Obrigada por todos os momentos maravilhosos que já me proporcionou. Me tornar sua esposa é uma grande dádiva. Tenho certeza que seremos muito felizes e que construiremos uma família cristã, sólida e muito feliz. Por isso, eu, Lívia, te recebo, Vitor, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Deus e nosso Pai, cuja palavra santifica todas as coisas, nós os pedimos, abençoai estas alianças matrimoniais que recordam a estes jovens o compromisso de amor que assumem nesta noite, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Estou muito feliz, é isso, a gente tem que só agradecer um momento de festa agora. Eu e eu vamos estar aqui na pista o tempo todo, eu convido vocês a virem aqui, tirar uma foto e dar um abraço na gente. Olá, boa noite. Realmente o sacramento do matrimônio divino. Então, primeiramente, a gente agradece a Deus a oportunidade, né, de poder celebrar esse sacramento. Agradecer aos nossos pais, que são maravilhosos, amo muito vocês. Obrigada pela oportunidade que nos deram, por tanta ajuda, por tanto carinho, por tanto amor. A minha sogra, ao meu sogro que estamos vendo, Diego, obrigado. A todas as minhas madrinhas que sempre foram maravilhosas comigo desde o começo. Muito obrigada por tanto carinho, por tanto amor. Aos nossos convidados também. A gente está no casamento, a gente não consegue chamar todo mundo, né, que nós gostaríamos. Mas quem está aqui realmente é muito importante para a gente. Nós estamos muito felizes com a presença de todos. Queremos que todos sintam o que nós estamos sentindo. Né, muito amor, muita alegria. Estaremos aqui na pista comemorando. Né? Quero que todos estejam aqui conosco também, vamos aproveitar, vamos dançar, toda a atenção já passou. Agora eu estou mais aliviada, vamos lá.